Da vida de arquiteta que vocês querem conhecer mais. É isso. Vida de arquiteta vocês vão ter nesse vídeo. Tava aqui começando a montar um projeto para entrega. Começando não, gente. Começando a montar a caixa de projeto tá aqui. Quem me acompanha mais tempo sabe que eu entrego meu projeto todo dentro de uma caixa. Eu vou mostrando aqui pra vocês. E aí, eu tô fazendo agora a impressão, começando a fazer a impressão do projeto técnico. E eu falei, eu acho que eu vou gravar isso aqui e fazer um mini vlog pra mostrar pra vocês um pouquinho de qual que é o processo por trás de um projeto. Não vai dar pra mostrar ele completo, porque a gente já tá na entrega, mas eu acho que é bem interessante de você ver. Então, tô aqui separando as imagens em 3D, que a gente faz essas impressões aqui, ó, em gráfica. E aí eu separo por ambiente e na ordem que a gente vai vendo o ambiente. Quer ver, ó? Aqui, por exemplo, é a parte de área gourmet, né, do apartamento desse casal. Aí eu estou colocando aqui as imagens todas em ordem, para na hora de fazer o caderno, a gente faz um álbum de 3D, tá tudo certinho. Eu estou separando aqui, ó, por exemplo, lavanderia daqui, e aí eu vou separando as imagens. Olha que coisa mais linda. Vem cá, deixa eu mostrar esse quarto de perto. Olha só que quarto lindo. Vou mostrando aqui, ó, o banheiro. Então, tá todas as imagens aqui, eu tô separando elas. Enquanto isso, eu tô imprimindo o projeto técnico. Esse projeto técnico aqui, gente, deu 110 páginas, para vocês terem ideia, assim. Eu detalho tudo porque eu quero que o cliente executa como a gente fez o projeto. E aí, como começa? Eu vou explicar um pouquinho aqui como que é essa parte de projeto, tá? A gente começa primeiro fazendo briefing com o cliente, entendendo todos os sonhos, desejos, a necessidade do ambiente, porque é igual esse apartamento, a caixa de esgoto era muito baixa, então a gente tinha que rebaixar o gesso ali um pouco mais baixo em alguns momentos. Então a gente entende tudo, faz todo esse estudo. Depois disso a gente chama de projeto ideal, que é o projeto que o cliente, que a gente fez com tudo que a gente coletou, que a gente acha ideal para aquele cliente na minha visão profissional. Eu apresento para o cliente e eu já apresento em imagens 3D renderizadas, tá? Então eu apresento ele assim. Por que que eu faço questão de apresentar assim? Isso no computador, não impresso. Porque eu acho que o cliente tem que ter real noção se ele gosta de tudo. Se o porcelanato é polido, eu mostro ele com brilho. Se a luminária tá aqui translúcida, eu mostro com tudo. Assim que ele vai aprovar, tendo certeza que ele gosta. E aí, se ele quiser alguma modificação, a gente faz. Nessa etapa de projeto ideal, ele pode fazer modificação que ele achar que é mais dentro do perfil dele, sem problema nenhum, porque sempre o projeto é feito para ele. Então, as escolhas, a gente sempre respeita o cliente. E aí, depois disso, a gente faz o projeto técnico, que é detalhar tudo isso aqui, ó. Vamos pe pegar uma coisa mais fácil de falar, tipo o quarto, ó. A gente fez esse quarto para um dos filhos, então a gente detalha onde que é a fita de LED, qual que é o MDF, qual que é a marcenaria, como é o encaixe, como vai ser instalado os puxadores. Então a gente mostra isso tudo no detalhamento técnico, que tá demorando horrores só para carregar para impressão. Mas aí vamos falar um pouquinho de detalhamento técnico. Vida de arquiteto não é só criação, tem muita parte técnica. E para entregar esse projeto dessa cobertura completa, nós estamos fazendo esse detalhamento técnico aqui já há mais ou menos uns 70 dias. E a gente tem mais ou menos uma semana e meia, 2 semanas que a gente está em uma correção bem profunda nele. Essa é a quarta vez que eu sinto para corrigir, que é a correção final, e depois eu faço a correção só pela impressão. Então aqui, ó. Tô fazendo acesso remoto ao computador e aí ao outro computador, e aí eu vou fazendo todas as correções aqui pra gente ter certeza que todo detalhamento técnico tá é como tem que ser executado. Depois de muitas e muitas horas de correção, a gente acabou esse desenho técnico aqui. E agora eu vou começar a imprimir para fazer a entrega. A gente imprime a parte 3D na gráfica e a parte técnica no escritório, no caso aqui em casa. Tô aqui trabalhando de home office, eu acho que a maioria de vocês, né? Todos nós estamos. E eu vou até mostrar como a gente faz esse trabalho aqui à distância, tá? Olha só. Tô trabalhando aqui de acesso remoto. A estagiária tá ali, ó, em casa. E aí, enquanto eu vou vendo a tela dela aqui, vou fazendo todas as correções, ver se tem que incluir alguma coisa, que ó, que eu consigo mexer. E aí a gente vai fazendo pelo aplicativo Zoom a videoconferência, que eu vejo ela e ela me vê. E esse aqui, deixa eu mostrar os aplicativos que eu uso para vocês. Esse aqui é o OneDesk, ó.
escrever assim, peraí. Que é o aplicativo que eu uso para conseguir mexer, ó, ter acesso ao computador que tá com ela. Então, ó, consigo abrir o AutoCAD e fechar o AutoCAD. A gente consegue fazer aqui, ó, mudança na escrita. Consigo desenhar igual aqui eu desenhei o detalhamento novo. E é isso. E aí, pra gente fazer a conversa aqui de videoconferência, tá pequenininha, mas aqui, ó, grande. Eu uso o Zoom, que é esse aplicativo aqui, ó. Tá? Esse símbolozinho aqui. Sabe o que eu acho que vai ser mais legal nesse formato novo de vídeo por aqui? É que a gente vai conseguir se aproximar ainda mais, porque sei que todo mundo aí tá enfrentando um grande desafio com essa quarentena, né? Esse isolamento tá deixando a gente aí enfrentando vários desafios, vamos falar assim. Tô aqui trabalhando de casa, né? Quem vê aí os vídeos sempre me vê lá no escritório. Olha, a porta do banheiro tá aberta. Já como você já é de casa, você vai ali comigo fechar e fingir que você não reparou. Que eu nem vou gravar isso de novo. Se você tá gostando também, se você quer que eu faça esses vídeos mais vida real, deixa seu like e compartilha esse vídeo com um amigo que quer saber como é a vida de um arquiteto e agora trabalhando de casa. Que não que eu vou te falar que assim, eu gosto muito de desafios, tá? Vou falar que eu gosto de me inovar a cada dia. Então eu não tô reclamando, mas não tá sendo fácil. Quero saber de vocês se você tá gostando de trabalhar de casa, se você tá trabalhando de casa, se você tá ficando sem trabalhar, porque eu vi que muitas empresas estão colocando aí em férias coletivas, né? Então me conta um pouquinho aqui como que tá sendo, quais são os seus desafios. Queen, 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 queen. Tive que parar a impressão, vou começar a impressão toda de novo, por quê? Porque eu não sei o que tá acontecendo com a impressora, eu já limpei o cabeçote, falei, limpa o cabeçote, já limpei, gente, mas olha aqui, tá vendo que tá saindo tudo falhado? Então, já tem muita tinta, não é tinta, mas vou fazer o seguinte, aqui eu tô na sala, né, na sala da minha casa, que vocês já conhecem, e vim trazer pra imprimir no notebook porque tá aqui, mas eu vou descer, eu improvisei um home office aqui em casa, e eu vou descer pra mostrar, porque eu acho que se eu ligar no meu computador mesmo, a impressora vai ser melhor. Eu não queria carregar, porque aqui tem um lugar pra guardar ela, ó. Deixa eu guardar pra vocês verem. Mas, enfim, vamos descer. Vamos lá, bora descer. Ai, meu Deus, vou amassar as folhas. Levar vocês, e as folhas são mais difíceis, mas... Então esse aqui tá sendo o meu escritório improvisado, que eu fiz aqui onde era um quarto, não era bem quarto de hóspede, que a gente fez o quarto de hóspede lá em cima, tava quase um quarto de bagunça, assim, sabe? Ó, coloquei um colchão ali de sofá, depois eu mostro um pouco mais aqui, essa mesa aqui, gente, é uma peça de porcelanato inteira, ó, que eu coloquei em cima de tripé de obra, mas é isso, a impressora tá aqui, vou começar a imprimir, bora lá. Enlouquecendo. Isso é realmente vida real. Não adiantou, não tá dando pra imprimir, ó, tá dando a mesma falha. Já mandei mensagem pro técnico pra ver se ele consegue fazer um acesso remoto aqui pra resolver. Mas enquanto eu aguardo, eu vou mostrar pra vocês aqui um pouco do nosso projeto técnico, tá? Aqui já tá ele acabado. Só pra vocês terem uma ideia de quantos desenhos, olha aqui. São 110 pranchas pra um apartamento inteiro. Então aqui, vou passar bem rapidinho. É planta de... planta humanizada, aí vem a planta técnica com cotas, construção e demolição, pontos elétricos, isso aqui são as elevações, as vistas elétricas que a gente fala, dos, que, por exemplo, alguma parede que tem revestimento, igual aqui, ó, que tem um bolseri e tem uma tomada, pra não ficar em cima, pra dar certinho, a gente coloca uma elevação. Mesma coisa aqui, ó, que são nessas vistas aqui, tá vendo que tem uma tomada aqui? E é um revestimento que teria que cortar ele. Então a gente coloca exatamente onde que tem que ficar. Pra não ter problema algum. E aí vamos passar mais. Também são as vistas. Todas as vistas importantes. Aí vem luminotécnico. Ó, forro de gesso. Aí vem, começa a parte de
paginação de piso, tá? Então, todos os pisos ali, quais são a legenda, e vem agora as elevações. Então, cada elevação aqui representa um ambiente. Aí a gente faz as elevações de vestimento da sala e a gente vai fazendo assim por diante, para não ter nenhum erro. Há uma dica bem legal, olha só. Aonde tem armário, por exemplo, igual que vamos fazer no banheiro que é mais fácil. Aqui, esse revestimento é um revestimento mais caro, um porcelanato de grande formato. E aonde põe armário, a gente coloca aqui a sugestão atrás do armário, poderá ser colocado um revestimento básico para economia à escolha do cliente. Mesma coisa que não vai aparecer, vai ficar cabeceira, a gente só pediu pintura, que pode ter o tijolinho só na parte de cima. E a gente faz isso de todos os ambientes, ó. Peraí que tá carregando. Olha só, essa prancha aqui, a gente tem armário em volta aqui tudo, só tem esse espaço que aparece o revestimento. Então aqui em volta tudo, nós sugerimos colocar um revestimento mais em conta e a paginação, tá vendo? Porque são 5 peças diferentes e aí as posições, então essa aqui e essa aqui. Sabe por que eu fiz questão de mostrar um pouquinho pra você do detalhamento técnico? Porque muita gente acha que a arquitetura é uma criação, é um trabalho super fácil, super gostoso, ver só o lado positivo. Detalhamento técnico também é muito positivo, tá? Eu gosto bastante. Mas é um trabalho bem... Vou falar que é até braçal, tá? Porque a gente fica muitas horas aqui desenhando. Eu falei que a gente faz no AutoCAD. Mas o AutoCAD, gente, ele não automatiza nada pra gente. É como se fosse um papel infinito. E cada linha feita é uma linha que a gente tem que desenhar. Então, se a gente tem que mudar uma elevação, a gente tem que mudar todos os desenhos e manualmente. Isso é uma coisa que a gente quer mudar, a gente quer trabalhar com o ArchiCAD agora. Me conta se você trabalha com o ArchiCAD aí, a gente quer mudar em breve pra ele. Mas por esse motivo de automação, vou te falar que só diminuindo o tempo de correção, porque quando eu corrijo um desenho, tem que corrigir todos os outros, né? Então se a gente melhorar essa parte, eu acredito que a gente já vai deixar tudo mais... Como que eu vou falar? Isso, mais rápido mesmo. É isso, basicamente. Mas e a outra coisa também, eu queria falar sobre essa parte do desenho técnico, que não adianta de um projeto bonito se o desenho técnico não é bem feito, porque aí não consegue executar como foi pensado ali. Então eu trato com muita importância isso aqui, e se você quer ver um projeto tão lindo assim, todo entregue, eu vou deixar um link de uma entrega de projeto minha, que vai estar aqui, ó, no link da descrição, pra você ver tudo isso. E lá no Instagram eu mostro quando o cliente chega, eu vou mostrando isso no meu dia a dia por lá também. Se você não me segue, clica no primeiro link aqui, que vai estar o link pra você me seguir por lá, tá bom? Vou parar por aqui porque eu tenho uma reunião online agora, e depois disso eu vou descansar um pouco enquanto o técnico, já são 6h40 da noite, tá? Então eu vou parar por aqui e me conta se você gostou desse formato, se você quer saber mais por trás aí. Hoje foi mais... Queria ter mostrado mais coisas, mas eu fiquei agarrada na impressão disso aqui. E em breve, se vocês gostarem, clica bastante em gostei, comenta o que você gostou, o que você quer ver nesse quadro novo Vida de Arquiteta. Se tá gostando desse modelo de vlog, que eu volto em breve, tá bom? Um grande beijo. Ah, se você não é inscrito e quer ver muita coisa por aqui, se inscreve e deixa aí o que? Um sininho ativado, tá? Beijo e até!